Rinoceronte. O rinoceronte é um mamífero que pode pesar mais de 3,6 toneladas e alcançar 4 metros de comprimento. Jacaré. Os jacarés podem se alimentar de diversas espécies de animais e são de hábitos noturnos, mas constantemente são vistos durante o dia tomando sol. Gorila. Os gorilas, além de muito inteligentes, são os maiores primatas que existem. Orca. A orca é o maior membro da família dos golfinhos. Elas costumam caçar em grupos. Sua alimentação é bastante variada, podendo comer focas, tubarões, aves, peixes e até animais maiores que ela, como as baleias. Elefante africano. O elefante africano pode viver até 75 anos em cativeiro e é o maior e mais pesado animal terrestre, alcançando facilmente 6 toneladas. Leão. O leão e o segundo maior felino do mundo, perde apenas em tamanho para o tigre. O leão é conhecido como o rei da selva. Tigre. O tigre é o maior felino do mundo. Os tigres possuem uma enorme mandíbula, dentes grandes e afiados, andar macio e fortes garras. Possuem um excelente olfato, uma audição aguda, ótima capacidade de enxergar bem na escuridão e sobem com facilidade em árvores. Onça pintada. A onça pintada é o maior felino das Américas, o terceiro maior felino do mundo, atrás apenas do tigre e do leão. Zebra. Zebras são mamíferos herbívoros pertencentes ao mesmo gênero dos cavalos, burros e asnos. Girafa. É o maior ruminante e o mamífero mais alto da Terra, podendo atingir 6 metros de altura.
Hiena. As hienas são animais mamíferos carnívoros que se alimentam de restos de animais, animais em decomposição e caça de outros carnívoros. Urso polar. O urso polar é um mamífero de hábito solitário encontrado no Círculo Polar Ártico e nas áreas continentais vizinhas. Esse animal impressiona por sua beleza e tamanho, podendo pesar mais de 500 kg e medir até 3 metros. Ele é o maior carnívoro terrestre. Avestruz. O avestruz possui uma musculatura nos membros posteriores extremamente desenvolvidas, o que os torna excelentes corredores, podendo atingir até 70 km por hora. É a maior ave existente, com cerca de 2 metros de altura e 150 kg. Corujas. As corujas são aves que apresentam algumas características bem típicas, como olhos grandes voltados para a frente, bicos curvos e fortes, garras com unhas afiadas e encurvadas, e plumagem macia. Águia. Águia é o nome comum dado às aves de rapina de grande porte. Como a grande maioria das aves de rapina, tem boa envergadura das asas, bico curvo e garras bem afiadas para capturar suas presas.